Somente um pouquinho. Ah, eu sou do centro do Brasil, de perto de Brasília. Eu fui nascido no Rio de Janeiro. Foi? Então. Fazer uma chacinha, esse caso. Tá bom? Tá bom, ótimo. Pardon, monsieur. Desculpa. Você é très bien. Aí, content. Très content. Alors, j'ai ton ça. Là, je vais attendre moi. Ok. Temos que fazer isso por 2 minutos aqui e depois 5 minutos. O senhor é francês? O senhor é francês? Sim. Ah, ele fala bem português.